de roupa rasgada, que vive descalça pisando no chão, que vive pedindo um simples dinheiro para a mamãe comprar tudo de pão. Seu pai não conhece nem lembra sequer, ele vive distante com outra mulher. É conquistador e nem lembra o passado, tem filho no mundo e já foi casado, e agora no mundo não sabe o que quer. Ajude a criança a sobreviver, ajude a criança até crescer. Yeah.